Oi, gente, boa tarde. Nesse momento estou fazendo a gravação desse vídeo aqui para vocês verem como é que está o tempo aqui em Teresópolis, região serrana, no Rio de Janeiro. Aí está chovendo, vocês verem, tá? O tempo como está fechadão. Aí, tempo chuvoso, muito chuvoso mesmo. Olha lá. Isso aqui está um pouco meio escuro assim. É porque está chovendo, tá? Aí, vocês verem. A água pingando aí, ó. Na coisa, se vocês verem aí, dá para perceber que está pingando, tá? Está chovendo. Olha lá. Como está o tempo aqui, tá? Ó. Muito chuvoso mesmo. Ó. Viu? Aqui, mudou o tempo. Tudo mudou o tempo aqui, ó. Chuvoso. Tá chovendo muito. Nem tá prestando para sair de casa, tá muito chuvoso. E a chuva forte. Muito frio, tá? O pessoal tudo com as portas tudo fechadas aí. Dá para você perceber aí, ó. O pessoal com as portas tudo fechadas. É o frio que tá batendo demais aqui, ó. Eu acho que deve estar uns 6 a 7 graus por aqui, né? Muito frio. Então, resolvi vir aqui só fazer esse vídeo aqui. Tô aqui tremendo de frio pra caraca. Mas resolvi vir fazer aqui esse vídeo pra vocês, né? E peço que vocês me ajudem aí pra gente bater uma meta. Que o vídeo que eu coloquei agora, Dia dos Pais, chegou aí a 400 quase. Faltou 2 visualizações para não chegar a 400 vídeos. Mas tá bom, muito obrigado. Agradeço a todos que comentaram, curtiram, compartilharam. Então, esse aqui vamos ver se nós chegar a 500, tá? Vamos ver, tá? Se chegar a 500, agradeço a todos vocês, né? Que dê bem muita saúde, felicidade. Um dia de sábado à tarde, chuvoso. Estou aqui com muito frio. Aí você vê que as casas tudo trancadas, desconta sempre trancada, ninguém sai dentro de casa, tá? Aí, chovendo muito. Outra coisa linda aqui também, ó. Plantação aqui, ó. Vou contar mais lado. Olha lá. Viu? Viu? Aí. Cheio de amorra. Olha lá. Pé de limão. Pé de siriguela. Tem tudo, tá? Muito, muito mesmo, tá? É do vizinho. E aqui. Aí tá chovendo. Tá até molhando a tela. Valeu? Então, agradeço a todos. Muito obrigado e tenham uma boa tarde. Valeu? Vamos lá. Não pode perder. Comenta, curte e compartilha, tá? Um abraço para todos e até o próximo vídeo que eu vou gravar de novo. Valeu? Eu vou estar nesse vídeo agora, vou editar ele e no final vou colocar no meu canal. Para quem não sabe, o meu canal é Roberto do Japi Oficial, tá bom? Isso aí me ajuda muito no canal, tá bom? Aí, vocês veem que tá tudo fechadão. Aí, olha lá, a casa do meu vizinho aqui, tá bem? Fechado. Valeu, um abraço e tenha uma boa tarde.